Fala, rapaziada, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Para quem não me conhece, eu sou o Júnior Fonseca. Hoje eu não vim falar de pescaria. Hoje eu vim falar e mostrar para vocês aí, tô terminando um vídeo aqui agora e de algumas imagens que eu fiz no churrasco do grupo Pescando com os Amigos do Litoral Norte. O pessoal organizou um churrasco bacana e foi realizado no dia 13 desse mês agora, foi num domingo. Reuni uma galera do interior, Jarinu, pessoal aí do interior aí, São Paulo, capital, veio uma galera, gente boa demais. Reuniu todo mundo, fizemos churrasco, passeio, pescaria. E eu acabei levando a câmera, não fui para pescar, mas eu acabei levando minha câmera, fiz umas filmagens lá rápidas. E nesse vídeo eu vim mostrar para vocês aí umas imagens rápidas, uns takes que eu fiz lá, para vocês verem como que foi. E já venho deixar aqui o meu agradecimento a todo mundo que compareceu no churrasco, foi muito top, deu para descontrair, o pessoal levou a família, fica aqui então meu agradecimento a todos que compareceram aí e vou deixar vocês com as imagens de como que foi aí esse encontro show de bola com a galera firmeza aí do caiaque, beleza? Galera, não esquece de deixar o like, curte aí o nosso vídeo, compartilha, envia pra galera aí. E se inscreve no nosso canal aí para receber as notificações de toda vez que a gente postar o vídeo, dá uma força pra gente, beleza? É isso aí, rapaziada. Valeu! Devolve, devolve. Devolve, vai pescar, devolve. É o 26. É o 26 aí.
Eduardo Iglesias. Aê! Galera, esse foi o vídeo então, mostrando as imagens aí que eu realizei lá no churrasco do grupo Pescando com os Amigos. Deu pra vocês verem aí que foi uma galera que curtiu bastante aí, teve pescaria, teve troféu pro maior peixe, teve churrasco, teve família, teve test drive de caiaque, o pessoal pôde aí, o Olavo levou aí o Raptor, né, pra galera fazer os testes. E, meu, foi top demais. Foi muito bom rever os amigos aí. E então, galera, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Vou pedir mais uma vez para vocês aí, dar aquela força pra gente, deixa o like aí, comenta, compartilha. E até o próximo vídeo, rapaziada. Valeu!